Destacamento das competições nos saltos com a atual campeã desta competição, a Elizabeth Price. Vai tentar o bicampeonato. Elizabeth Price dos Estados Unidos. Sofre a queda, tem uma altura excelente na segunda fase, faz duas piruetas e meia, quer dizer, uma dificuldade muito alta. Infelizmente, ali na chegada, ela não teve altura suficiente para aterrissar. Olha, veja novamente. Ela sobe muito, mas falta um pouquinho